bem preso aqui. Meu Deus! Let's go, pai! Let's go! A Thaís tá chorando. Meu Deus! Desisti! Posso desistir? Não quero, Alexandre! Agora já foi, né? Olha, agora é só bichar naquela do mesmo jeito. Quando ele fala já, Fê! Certo, depois desse eu vou em qualquer outro. Uh-huh. Nossa, muito tranquilo, Marquinhos. Nossa, muito de legal. Boa. Muito de boa. Eu quero em todos os lados outros.